STJ nega pedido de liberdade a policial acusado de participar de organização criminosa que lucrava com o transporte irregular de passageiros no Distrito Federal. No habeas corpus impetrado no Superior Tribunal de Justiça, a defesa alega que os bons antecedentes e o fato de ter residência fixa justificam o relaxamento da prisão preventiva do policial. Outro argumento apresentado é de que estaria caracterizado o constrangimento ilegal em razão do excesso de prazo para a conclusão das investigações. Ao negar a liminar, o presidente do Superior Tribunal de Justiça, ministro João Otávio de Noronha, destacou que o prazo não pode ser medido apenas sob o ponto de vista aritmético e deve levar em conta a razoabilidade diante das circunstâncias e peculiaridades de cada caso. De acordo com o presidente do STJ, somente se configuraria o constrangimento ilegal por excesso de prazo caso houvesse inércia do juízo competente ao não dar andamento célere ao processo quando é possível fazê-lo, hipótese não verificada no caso analisado. O ministro João Otávio de Noronha ressaltou que a prisão preventiva do policial foi mantida pelo Tribunal de Justiça do Distrito Federal e Territórios com base em fundamentos idôneos, especificamente considerando a gravidade concreta do delito e a forma como a organização atuava. Para o Tribunal de Justiça, a forma de agir da organização, formada na maioria por policiais militares, revela alto grau de periculosidade. De acordo com a acusação, os policiais do esquema criminoso pertenciam ao 20º Batalhão do Distrito Federal e atuavam na fiscalização de trânsito nas regiões do Paranoá e Itapuã. O mérito do habeas corpus impetrado junto ao STJ será julgado pela 6ª turma. O relator do caso é o ministro Nef Cordeiro.